lá no meu rancho, conto as horas para vir para a TVE, o Galpão Nativo, receber os meus amigos, os colegas, pessoas que eu admiro muito. Imagina que enquanto eu trabalho, eu me divirto e ainda atualizo as minhas informações sobre música e cultura. Hoje, teremos um rapaz que está aqui, nesse disco, Hamilton Lima, uma voz lá do litoral. Nós vamos prosear com eles, vamos mostrar muita música. Você vê de longe um gaúcho na semana farroupilha, um taurabende a cavalo pisando trevo e flechilha. Mas vamos abrir hoje o programa com Hamilton Lima, mas que estampa caudilha. Num balcão de pulperia, num rincão de encruzilhada, e topei com favela desses da venta rasgada, cortando um laco de dedo e bebendo goles de estrada. Melena parada de sempre, cega violando pra andar, uma bota russilhona que rende no caminhar. A bombacha de dois panos que dá gosto a gente olhar. Chapéu de aba caída e um pala de gordura. O cinto couro de lontra e vela de patacão. De vaca e um bis da marca da gão. Chora, Betinho. Uma bola de cravo grande, templada de aço puro, lintava cadenciando o tranco do pelo duro. Mais entonado que um tigre dando bote no escuro. O mouro passarinheiro calçado nas quatro patas. Colatada, canta galo, apelos de corda chata. Cabeça de pura prata. O homem que gosta do cavalo entende o que eu falo. Um rumo ponta franjada de galopar o barulho. Perguntei de onde é que é o Taura, me respondeu do mangrulho. Lá no interior de São Borja, terra nadando Getúlio. Lá no interior de São Borja, terra nadando. Terra natal do Getúlio. Oi, galê, São Borja missioneira, rapaz. Um abraço aos angueras, meus irmãos do Festival da Barranca. A gente sempre que visita aquela cidade, a fidalguia fantástica, muita música, e a história missioneira passa pelas raízes das barrancas do Rio Uruguai. Hamilton Lima, seja bem-vindo desde lá das bandas de Osório, rapaz, capital dos ventos, né? Seja bem-vindo, te rever aqui é muito bom. Que satisfação, que saudade que eu andava de ti, mas, irmão. Mas claro, tu some, abandona os pobres. É um prazer demais, marca maior poder estar mas aqui contigo. Que bom que tem um programa pra gente rever os amigos, mostrar um pouco de cantoria. Você tá com CD novo, é, rapaz? Não, agora a gente tá produzindo CD novo. Já mais um, é? Mais um, esse aí já é mas velho. Mas estampa caudilha tá bonita. Essa música faz parte desse CD, então? Faz parte, essa é que dá empresta o seu título ao CD, né? Essa autoria é Jorge chama, Guedes. Isso, do Fontelli e do Adalberto Machado. Muito bonito. E como é que estão as produções? Eu sei que tu
além dessa atividade, tu tem mais uma produtora de eventos lá. Sim, nós trabalhamos com mídia digital, né? A gente hoje em dia dá assessoria a quem interessar possa, nas redes sociais, produzindo conteúdo. A gente faz clipes, a gente desenvolve DVDs, faz projetos. Qual é a empresa, Milton? Plural Comunica. Plural Comunica. Plural Comunicação Digital. Pluralcomunica.com. Isso aí tem um site lá, onde o pessoal pode um te contratar. Temos um site, exatamente. Então, bom, então já vamos dar todo o contato. Tem telefone. Telefone é o 51, né? 99668-4487. E o nosso site está ali, pluralcomunica.com. Que maravilha. Parece que tu traz um clássico também, lá das barreiras do Rio Uruguai. Eu falei em São Borja e ele já puxou o repertório aqui. É Balseiros do Rio Uruguai, é? Exatamente. Barbosa Lessa. Do nosso Barbosa Lessa. Que canção maravilhosa. Sabe que eu ouvi essa música? Oba, viva, vem a enchente. Eu digo, mas como é que o autor festeja a enchente que invade as casas dos ribeirinhos? E aí fui estudar mais sobre os balseiros e descobri que era a forma deles ganharem a vida. Eram balsas de madeira, vindos lá da região de Chapecó, transportadas pelo rio. E só podia acontecer isso quando o rio enchia. Porque aí o rio, nas quedas d'água, não destruía aquelas balsas. E eles iam lá para São Borja, São Tomé, Itaqui, Uruguaiana, com aquelas balsas gigantescas de madeira para vender. Então a enchente era realmente motivo de alegria de quem trabalha à margem do rio, embora para quem é invadido pelas águas não seja a mesma leitura. Barbosa Lessa, Hamilton Lima, Balseiros do Rio Uruguai. Oba, viva, vem a enchente Uruguai, transbordou, vai dar serviço pra gente. Vou soltar minha balsa no rio, vou rever maravilhas que ninguém descobriu. Opa, viva, vem, vai encher, Uruguai transbordou, vai dar serviço pra gente. Amanhã eu vou me embora para os rumos de Uruguaiana. Vou levando na minha balsa sete angica e canjerana. Quando chegar em São Borja, dou um pulo em Santo Tomé para ver as correntinas e bailar um chamamé. Oba, viva, veio a enchente, Uruguai transbordou, vai dar serviço pra gente. Soltar minha balsa no rio, vou rever maravilhas que ninguém descobriu. Da ligaita, companheiro. Pra gente, vou soltar minha balsa no rio, vou rever maravilhas que ninguém descobriu. E ao chegar no Salto Grande, me despeço desse mundo, rezo a Deus e a São Miguel, e solto a balsa lá no fundo. Quem se escapa desse golpe chega a salvo na Argentina, mas eu duvido que se escape. Oba, viva, veio a enchente, Uruguai transbordou, vai dar serviço pra gente. Vou soltar minha balsa no rio, vou rever maravilhas que ninguém descobriu. Oba, viva, veio a enchente, Uruguai transbordou, vai dar serviço pra gente.
maravilhas que ninguém descobriu, mas que poema maravilhoso, tchê. Hamilton, tu é originário mesmo do litoral ali? Na verdade, eu cresci no litoral. Só nasci em Porto Alegre, que meus pais na época haviam se mudado para o litoral. Minha mãe estava grávida. E lá não tinha muitos recursos, vamos dizer assim, hospitais locais, que nem existia hospital naquela época. Então, voltamos a Porto Alegre só para o meu nascimento e... Eu estava olhando que o pessoal cancelou o rodeio de Osório, um dos eventos mais importantes do Brasil, e sempre foi um polo transformador, porque ali tinha o festival, dava uma chance para toda aquela gurizada, e hoje tem toda uma geração de músicos em Osório, reconhecido em todo o Brasil a partir... desse evento que foi cancelado. É uma referência, né? Ali, na verdade, era a nossa vitrine. Ali vinham todos os grandes músicos do nosso estado, de fora dele, referências correntinas, quantos shows internacionais que vieram para... E o CTG dali era muito forte também, com grupos de dança. Exatamente. Mercedes Sosa esteve ali fazendo show no rodeio de Osório. Né? Então era um rodeio muito rico. Eu acho que isso incentivava muito. É um prejuízo incalculável para a comunidade. Incalculável. Porque se tu não tem aquela janela, aquele investimento em cultura, com 2, 3 anos a gente perde de revelar uma série de pessoas que quantos não talentos vão ter outra chance, né? Exatamente. Então, ali, eu tenho essa impressão que também um dos motivos da grande riqueza da nossa região é essa. A gente sempre teve uma janela muito exponencial de músicos e artistas de grande quilate, né? De grande qualidade. É, eu lamento, porque eu sempre visitei Osório neste evento. Além de fazer bons contatos, a gente descobria novos valores. Mas eu acredito que o pessoal aí de Osório vão se unir, comunidade toda, e vamos requerer de volta, tanto o rodeio quanto o festival, que é maravilhoso. É muito bom receber os amigos. Dionísio Costa já esteve neste programa, e hoje o Hamilton Lima traz uma obra com a sua assinatura. Resto de Campo. Chapéu desabado, escondendo a melena, na fala serena, um sotaque de fora. É só o que resta de um homem campeiro, que aqui no poveiro sobrevive agora. Por vezes se perde em prosa e relato, mostrando o retrato no lombo de um pingo. E conta de vida, façanhas e danças, carreira e festança na paz de domingo. Aquela estampa de sorriso largo desfaz o amargo que vem da saudade, igual tantos outros tá olhando esta sina em tantas esquinas em qualquer cidade. É o resto de campo e das lidas campeiras, com tantas lixeiras repontando lata, que aprendeu nos becos e nas avenidas, que às vezes a vida também é sucata. Até falta espaço pra ter esperanças. Um som de cordona num rádio de pilha enfrena a tropilha de muitas andanças. Pior que ser chucro, carente de tudo, de pão e escudo pra entender a vida, é ver a piazada não ter um futuro tranquilo e seguro depois da partida. Aquela estampa de sorriso largo desfaz o amargo que vem da saudade, igual tantos outros tá olhando esta sina em tantas esquinas de qualquer cidade. É o resto de campo e das vidas campeiras, com tantas lixeiras
trincheiras recontando lata, que aprendeu nos becos e nas avenidas, e às vezes a vida também é sucata. Aquela estampa de sorriso largo desfaz o amargo que vem da saudade, igual tantos outros tá olhando esta sina em tantas esquinas de qualquer cidade. Campeiras, com tantas lixeiras repontando lata, que aprendeu nos becos e nas avenidas, e às vezes a vida também é sucata. O Hamilton resolveu escolher uma música, inclusive, que levei para um festival. Esse lá de Lages, Santa Catarina. E lá também é um elo maravilhoso, porque a saída do Rio Grande ali por Vacaria, o primeiro posto, e o tropeirismo já fazia isso, é Lages. E a música, esse tal de Cruz Credo. Hamilton Lima, te agradecer, junto com os amigos. Tu poderia me nominar o rapaz do acordeão e o rapaz do contrabaixo, para nós agradecer aqui, né? No acordeão, Gleison Vargas, popular Pimenta. Ô, Pimenta, velho! No contrabaixo, Anderson Vieira, popular Lomba. Anderson Lomba. O seu Lomba, mas é lá da região do Novo Hamburgo, lá? Olha, é um pouquinho mais para cima. De vez em quando eu vou lá na Lomba. E tá cada fandango especial. Estive lá assistindo o Luiz Marenco. E toda terça-feira, lá na Lomba Grande, rapaz, em Novo Hamburgo, todo mundo, apareça lá, o CTG recebe muito bem os seus convidados. Então, agradecer a participação de todos vocês aqui no nosso programa Galpão Nativo. Depois temos um convidado especial lá da região missioneira, o cancioneiro Hamilton Lima, mil graças, e vem esse tal de Cruz Credo, tchê! Estou ali, no palanque. Se eu não monto, eu orelheio. Bicho sem nada na boca, me enfurquilho sem arreio. Sou assim, não me arrenego. Onde tem baile, me apeio. Pode anunciar que o Cruz Credo tá chegando no rodeio. Tauro não recorre a coice, nem com pontaço de gol. Na hora que se dá respeito, se vê de longe na estampa, batizado de sereno, crismado com o sol do pampa. Por este sol que me benze, este poncho que me cobre, vivo bem e não me achico, sou rico mesmo sem cobre. Herdei maços de respeito daquele meu velho pobre. Guardei no cofre do peito, não tem ladrão que me roube. Não ameaço e não abuso, nem retruco com preferência. Minha terra é lá na serra, ou a minha procedência. Tiro o chapéu pra São Pedro, que é o padroeiro da querência. Levo flores pra Serrana, parceira da minha vivência. Tudo se doma e se avança, toque eu aperto, não frouxo. O que eu tranço, não destrança. Planta que eu planto, não xoxa. Qualquer matudo sem barca, sabe o botar que ele arrocha. Na pira da tradição, eu chego acendendo a tocha. Que eu pego, esse é o Cruz Credo, esse é o Cruz Credo, o caguete da gineta e morro chueco e não me entrego. Sou campeão e bebe do arreio, ganho
apa dos domingos. Quando um cotijo eu afeio, me afeio, fico bem lindo, apesar da cara feia, por dentro ando sempre rindo. Minha faca não é xerenga, e meu revólver não paia. Eu tenho um corpo escada, mas não me botam cangaia. Se eu não mato, se acapenga, a flor que eu cheiro tem saia. Sempre sobra alguma dama onde minha sorte abaralha. Oh, meu pai, que Deus o tem, me honra contar seus feitos. Penava um par de cascudos e algum trompaço nos peitos. Era lá o jeito dele de me mostrar os preceitos. A mãe ensinou carinho e o velho impôs o respeito. Quando eu for de queixo atado pro meu derradeiro leito, não me levem de a cabeça, deixa que eu vou do meu jeito, com a respeitável lembrança dos meus amigos do peito, e me plantem campo afora com flores de amor perfeito. Esse é o cruz credo, esse é o cruz credo. Se eu me agarrar na crina, no couro seco onde eu pego, um caguete de ginete, morro chue e não me entrego. Já dizia o Gildo de Freitas, que na trova deixou saudade, para namorar mulher bonita o homem tem que ter coragem. Mas ele era o trovador, o homem das madrugadas. E para cantar Gildo de Freitas hoje, o cancioneiro que é o rei da caçada. Pago aonde eu moro, me chama o rei da caçada. É a coisa que eu mais adoro, sair abrindo picada. O lilai-lai forçando alho de espinho, para tirar de pertinho, bem no olho da pintada. Minha arma é de três cano, o cano baixo é bala, azeitada com capricho, que engatilho e nem estala. O lilai-lai para encurtar o assunto, cada tiro é um defunto depois que essa arma fala. É o tu saldanha. O Gildo de Freitas era mais ou menos assim, tio. Outra vez. Caço de rede, mas precisa três pessoas, três homens de H maiúsculo, que nem tempestade enjoa. O lilai-lai, por isso eu gosto da mata, meus cachorros não dão rato, eu não queimo cartucho à toa. Coisa linda é de se ver, pego a arma e pisco um olho, não me faz mais desaforo. O lilai-lai, pra que ela não padeça, eu atiro na cabeça pra não estragar o couro. Se a onça tá enfurnada, eu vou aonde ela mora, faço barulho na porca e ela salta sem demora. O ai-uai, já estou na posição, com minha arma na mão, e hoje eu vivo
Rei da Caçada. Meu amigo Juscelino, olha, eu não sabia desse nome aqui, ô cancioneiro. É o teu nome de batismo, Juscelino. Tu viu? Lá no meio do coração das missões, te deram esse batismo. É, na verdade, é divisa já com a região das missões de Noroeste, né, Elton? Fica, minha Giruá, divisa ali entre Santa Rosa e Santo Ângelo. Santa Rosa, um dos polos mais importantes da música latino-americana, um grande festival, o Musicanto Internacional da Canção, que participei muitas vezes, e Giruá também. Giruá tem um apoio de música muito bonita, né? Exatamente. Tem ali o Canto do Girivá, tem o festival, exatamente, né? Exatamente. Tem ali também um evento muito grande, que é a Festa do Butiá, né? Que é a capital da Pessoal, produtividade. Todos butiá do bolos, olha uma aí. Cachaça com butiá, né? É coisa que boa, né? Coisa boa, aquele licorzinho amarelo, rapaz. Vou ter vontade. Esses caras estão com vontade de tomar uma de butiá, eu acho. Tem os colegas aí, eles devem gostar do butiá. Comigo aqui, Toco Reis, né? Então, fazendo esse vocal. Seja bem-vindo, casa é sua. Obrigado. E o acordeonista? Zezinho Furquim. Já conhecemos de algumas cruzadas, Zezinho. Vai nominando aí. Zezinho, que essa música, inclusive, Rei da Caçada, ele produziu e a acordeona dele no sexto bonito disco da minha carreira. No violão lá, o Lucas Xavier, né, tio, que acompanha o cancioneiro por esse aí, nas apresentações. TV e o homem também da viola lá. E o da viola, Zé Claudino, né, tio? Ah, que viola bonita, hein? Ele já teve numa roda de viola lá em São Paulo, tempo do Tião Carreiro. Ah, né, lindo demais. E a percussão? O Orion, que é dos instrumentos musicais. Está com uma bombagem usados, daquelas, né, antigas, Carijó, tal de Bataraço. Meu Deus, o livro, o homem sabe tudo. E como é que tu vai chegar na casa da dona Carminha e passar o violão do Gildo e tu saiu tocando e cantando lá? Olha, eu já sabia que da história. Que história bonita, né? Pois é, eu cheguei nos anos 90 aqui, né, Saldanha? E aí eu tinha vontade de conhecer a família do Gildo, porque o Gildo já era falecido, né? E eu não tive o privilégio de conhecer o Gildo. Não, aliás, chegou nem perto, não assistiu num show, ele? Num show, assisti na minha Giruá, num grande circo. Tempo do circo, né? Ele gostava de se apresentar no circo. Super lotado. E aí ele cantando com uma gaiteira tal de... Celuí? Não, me parece que é... Acho que não é a Maria Celuí, conhecida, né? Que está em evidência ainda. Estava acompanhando ele, a dona Carminha sentada de um lado... E o Gildo fez o show e mais trovou do que cantou. E era um repentista, não? Poxa. Ele era o rei dos trovadores. Rei dos trovadores, né? Tu gravaste já um CD exclusivo em homenagem ao Gildo. Dois. Ah, dois, tem dois. Foi pela RBS, disco, né? Qual é o título, lembra aí? É o Cancioneiro Canta Gildo de Freitas. E o outro, também pela RBS, Eu Não Sou Convencido. Eu também não. E como é que é a história dessa tal de música Facebook? Como é que é o esquema assim? Essa música é do Luiz Kur, conhecido, né? Nosso amigo Luiz Kur. Grande autor, instrumentista, um cara maravilhoso, né? Ele escreveu, e aí cantando, de repente, digo, mas Luiz Kur, isso aí é interessante, né? Mas então, cancioneiro, vamos gravar. Aí coloquei no 12º disco da minha carreira, que esse disco aqui, Elton. Tá aqui, esse eu vou mostrar aí agora pro pessoal, para vocês buscarem, adquirir, apoiar o artista. E eu quero ouvir agora aqui ao vivo cancioneiro cantando Facebook, tchê! Hoje os costumes dos gaúchos estão mudando, desvirtuando aquela tradição de reunir toda a família ao pé do fogo para prosear e tomar um chimarrão. Em muitas casas cada um fica no canto e todo dia a mesma cena se repete. Ninguém conversa, todo mundo concentrado, o tempo inteiro ligado, navegando na internet. A juventude está mudando nossos hábitos. É tudo online, no iPhone, notebook. É dia e noite até altas madrugadas. Esta parada é o tal de Facebook. Facebook, Facebook, desse jeito eu não consigo. Para com isso, já é castigo. A pena cama é lá no notebook, pra ficar babiando online enquanto namora comigo.
celular. Outro almoça sem tirar o fone do ouvido, se balançando que nem pirincho no arame. Segue escutando um tuque-tuque sem sentido. Do notebook chega a sair uma fumaça. É tão ligado que fica o tempo inteiro. Algum maluco não tira o olho da tela, não para nem pra fazer o servicinho no banheiro. Porque tudo está mudando nossos hábitos. É tudo online, do iPhone, notebook. É dia e noite até altas madrugadas. Essa parada é o tal do Facebook. Facebook, Facebook, deste jeito eu não consigo. Para com isso, já é castigo. Até na cama ela abre o notebook pra ficar batendo online enquanto namora comigo. Prejudico quando usada em demasia e exagero. Meio atordoado das ideias a gente fica. Vamos usá-la, porém, com moderação, seguindo o exemplo que o tempo não consome. É importante que o homem domine a máquina, mas que a máquina jamais domine o homem. A juventude está mudando nossos hábitos. É tudo online, no iPhone, notebook. É dia e noite até altas madrugadas. Esta parada é o tal de Facebook. Facebook, Facebook, deste jeito eu não consigo. Para com isso, já é castigo. Até na cama ela abre o notebook pra ficar papeando online enquanto namora comigo. Tá bom, mas vamos finalizando, Zezinho, um pouquinho. Esse tal de Facebook. Como é que tá nas redes sociais? A gente acha lá o cancioneiro no Facebook? Acha no Facebook. É, tu acha toda a minha obra aí no site www.ocancioneiro.com.br, né? Só para ouvir música, consegue baixar lá também? Consegue baixar também. Sabe, já que tem um pouco da nossa obra lá também. Porque não adianta, às vezes, porque evita de comprar o CD na loja, né? Mas temos que divulgar, porque... Ah, mas quem prestigia vai no show, pede um autógrafo. É verdade. Leva o CD, é bom guardar essas... Não. Porque uma coisa é baixar a música, né? E outra é ter o CD com as informações. É verdade. A foto, a pequena história que vai junto do encarte, né? É, não, é importante, né? Prestigiar o artista, comprar o CD na loja e pegar o autógrafo. Isso não e tem... E lá na rede do Facebook, tu publica os teus shows e fala com os fãs lá? Isso. O pessoal entra ali na janelinha e fala contigo ali. O cancioneiro relembra Gil de Freitas. Aí já está agora no terceiro, quarto aí, porque tem um limite ali, né? 5 mil. Aí tu tem que ir renovando, fazendo... Mas tu entra ali, página. Tu já vai ver. Tem a página pode também. Pode ter uma página do artista que eu acho que pode mais, né? É, aí tu pode... É, não tem limite, né? Tem a página do cancioneiro também. Que eu não sei, troço de internet eu não domino muito bem. Eu lá em casa, no máximo, assim, o telefone do vizinho que ele liga por mim e eu vou lá e não completo. Sabe que eu tenho amigos no Itaqui que não usam telefone celular? Eu tenho um amigo que diz o seguinte: eu não uso celular porque se eu quiser falar uma coisa para o sujeito, eu vou lá e digo na cara dele. Então ele não usa essas coisas, economiza, né? Agora, uma coisa eu te digo, né? Que falta daquela palavra que a gente tinha antigamente, que era um fio do bigode, era um documento, né? Cada um com o seu telefone e ninguém conversa direto, né? A gente se reúne numa mesa, assim, a gente já está olhando um rodeio, um monte de gaúcho bem na beira da cancha, assim, olhando os laçadores, e cada um com o celular aqui, mandando, que eles querem mesmo é publicar. Sim, sim.
as fotos na hora ou mandar mensagem. Ninguém mais conversa. Senta no chimarrão, quatro, cada um com seu celular, e ninguém leva uma prosa direto assim, né? Mas então tu acha que essa música do Luiz Curo, Facebook, veio na hora, Nath? Mas o Luiz Curo é inteligente, ele sacou a jogada. Sacou a jogada. Já que tá todo mundo aí. Olha aí. Sem se comunicar, eles acham que estão se comunicando, né? É. Mas eles estão mesmo mandando selfie aí. É verdade. Então nós temos agora a Minha Procedência. Olha, essa é uma música minha, da minha marca aí, que a gente fala um pouquinho da minha terra e a minha procedência, né? Que maravilha. E que diz aí o porquê do Juscelino também, né? E depois dessa música a gente vem um novo quadro, que você já conhece, Porteira Aberta, com o nosso amigo Demetrio Xavier, para um encerramento do programa, mas... Fiquem curtindo aí que está o homem que representa o Gil de Freitas. Depois nós vamos falar desse troféu, dessa distinção. Mas, por enquanto, ele vai assinar uma canção própria. Minha Procedência, o Cancioneiro Tchê. Minha gente, com licença, com licença. Vou dizer da onde venho, já que tu não adivinha. Venho do chão colorado, terra da boa farinha, berço do trigo e da soja e um povo de serventia, querência do seu crescenço e da dona Dora Maria. Irrigaram essa planta com muita sabedoria, ensinando bons princípios e a hora que principia. Falei algo da minha terra, mas seu nome não falei. Quando falo me emociono e outra vez me emocionei. De Getúlio não foi porque comparei, mas foi um dos presidentes que o Brasil orgulho tem. Meu nome, pra quem não sabe, no resumo falarei: Juscelino Kubitschek, pro meu pai sempre foi rei. Imagine o meu batismo, qual o nome que ganhei. Juscelino Kubitschek era candidato e eu nasci. E o velho disse assim, é na cabeça, né? Já sabe minha procedência e por quem fui doutrinado. É uma herança giroaense do garrão do meu estado. A fonte de inspiração que mais me deixa inspirado, quando menciono seu nome, meu verso é valorizado. Giroado, passo da pedra, faz parte do meu legado. Trago tintim por tintim dentro do peito guardado, todas as façanhas de amor em que amei e fui amado. Continua aqui comigo o cancioneiro. Ele agora vai mostrar para vocês o que é um gaúcho de vergonha. Já fui gaúcho canteiro, domador de profissão, e por causa de uma chinoca,
tá cheia, seu cidadão. Fazendo as vontades dela, pra bem da nossa união, sem esperar que ela mesma me usasse de traição. E quando senti que estava ferido meu coração, envergonhado da vida, tomei uma decisão. E pra que ninguém tivesse de mim uma informação, nem a própria China mesma, me fui direito ao sertão. Eu prefiro viver com as feras, com milhões, digo e panteras, mas com mulher falsa não.
Cancioneiro, eu quero saber o telefone de contato para os fãs, para o pessoal que quer contratar o grupo e ouvir um pouco de música missioneira. É, Elton Saldanha, é bem fácil, né? Você entra no site do Cancioneiro, né? www.cancioneiro, ou junto, né? O cancioneiro.com.br. Facebook, o Cancioneiro relembra Gil de Freitas, o Cancioneiro Vieira, que é um novo, que agora abriu, porque tem que sempre ir fazendo, porque tem um limite de 5 mil amigos ali, né? É muito fácil. Então, o celular hoje da garupa, né? E você entra nas redes sociais aí, tu pode levar o Cancioneiro para essa música, um resgate da obra do nosso maior trovador aí, Gildo de Freitas. E com essa turma aqui, Toco Rei, Zezinho, que nos acompanham, o Lucas Xavier, Zé Claudino e o Orion, que fazendo aquela percussão ali, né? Nosso programa Galpão Nativo, gratificado hoje com a presença do Hamilton Lima, a voz do litoral, esse homem que muito tem produzido e difundido as tradições do meu pago. O Cancioneiro que vem lá das missões de Giroá com seus colegas todos. Agradecer o Zezinho que já tivemos em algumas cruzadas juntos. Admiro muito esse acordeon. A gente vai encerrar com uma canção que eu acho que foi feita para mim. Olha só, já fui novo e bonito, mas será? Mil graças, Tchê, TVE, Galpão Nativo, encerrando a festa com meu amigo Cancioneiro. Para serviços leves, risque a gaita, gaiteiro. Em Curi fui uma lazar, e na arte fui um perito de haver transformação. Olhando não acredito, hoje eu tenho saudade de quando era bonito. Não escapa, não escapa, o tempo dá o veredito. Só me olhe nessa foto, quanto eu era bonito. E Elton Saldanha, minha mãe dizia que eu era um pouquinho melhor, mas já faz tempo, né, tia? Na vida não tenho pressa, sigo bem de los pasito. Não corro, não atropelo, nem me assusto de grito. Não sou gênio com ninguém, me criei meio solito. Fui galã, parei rodeio, hoje sou um velho feio, mas já fui novo e bonito. Meus 25, olhando não acredito, hoje eu tenho saudade de quando era bonito. Não escapa, não escapa, o tempo dá o veredito. Só me olhe nessa foto, quanto eu era bonito. Amigos, o tempo passa, né, tia? Em campo de futebol, já fui juiz sem apito. Já construí alicerce sem precisar gabarito. Apanhei muitas carreiras, também já perdi no grito. Fui galã. Saudade de quando era bonito. Não escapa, não escapa, o tempo dá o veredito. Só me olhe nessa foto, quanto eu era bonito. Meus amigos, eu sou que nem vinho, né, tio? Quanto mais velho, melhor. Claro, mais bonito seria milagre, né, tio? Mas temos que aguentar o repuxo, né, tio? Santo São Benedito, em me vencer num duelo, duvido, não acredito. E o dia que eu me mudar pra estância do infinito, coloquem a minha cruz com esse dizer escrito. Com letras grandes no meio, aqui já um velho feio, mas já foi novo e bonito. Por isso eu digo, o tempo dá o veredito, em pra casa.
cancioneiro com meu amigo Nereu Rodrigues de Canoas. Falar o nome do autor. Grande abraço, satisfação imensa estar contigo, Alves Saldanha.